Quarto aqui. O quarto novo tá em reforma. Aí, ó. Veja a hora, hein, de usar isso aqui. E aí, Mil? Olha, ficou zero, hein? Sei lá, que tinha uns ferros aqui, galera. Tirou. Os nichos já veio pra cá. O PCzinho já tá criando forma lá também, ó. Aos poucos vai ficar bom esse aqui, viu? É isso. Friozinho aqui em Londrina. É isso. Meu Deus do céu. Olha o barulho que tem aqui, galera. Credo, mano. Não tem nada em casa. E aí? Esse cuzão pegou o meu. Rapaziada, olha aqui. Mano, Air Force novinho. Precisava de um preto. E eu comprei um branco também, até porque tava muito bonito. Chama. Olha aqui, mano. Tá pega. Nervoso. Minha mãe vai me matar. Top. Muita gente me pediu. E é o seguinte, eu vou fazer o sorteio dessa Tiger. A minha Tiger, essa moto tá zero. Vou fazer o sorteio pra vocês aqui no Instagram. E vocês vão poder ganhar ela de graça, mano. Então, galera, ó. Então é o seguinte. Patrocinadores que quer comprar uma vaga no sorteio, quer participar, mano, manda aqui, ó, um direct, mano. Só vai ser respondido somente os patrocinadores. Então é isso, mano. Vai. Bruno, vai ganhar quantos seguidores? No mínimo 100 mil, garantido. No mínimo. Pra mais, né? Muito mais. Nós fizemos um sorteio que os caras ganham mais de 200, 250. Então, galera, ó, chama aqui pra você ser um patrocinador de sorteio, pra você ganhar seus seguidores aí. E, mano, simbora, que eu tô louco pra entregar essa moto aqui pro próximo dono. Ou dona, né? Vamos ver quem vai ganhar. Então, vou esperar fazer as vagas aqui, preencher as vagas e eu vou soltar o sorteio pra vocês. Ó, segura, moleque.